Na MaxiBuy você encontra muito mais que computadores. Por exemplo, suprimentos, então o setor self-serve para você comprar tudo o que precisa. Agora, acessórios e periféricos, claro, você tem todos. Eu tenho tudo. Toda a linha da Creative, tem o notebook, tem o Zip Drive, scanner, fax modem, cartão PCMC, o que você quiser para informar. E todos os tipos de impressora também, tá? Também. Você tem games. Games, softwares, aplicativos, uma linha educacional super barata. Então, olha, você tem que vir aproveitar. Forma de pagamento. Vem aqui e conversa com eles na loja, tá? Tá tudo facilitado para você comprar essa semana. Começando com o computador, o Celeron 266. Exatamente. Ele tem 32 MB de memória, HD de 3.2, fax modem, multimídia, monitor de 14 polegadas, Windows 98 original. Fax 56K. 56K. Precinho? R$1.613. Você vai dar uma entrada e o restante em 4 sem juros. Isso, ou seja, em 5 vezes sem juros. Gostou? Agora aqui, ó, vou mostrar essa câmera. Essa é a... É uma webcam para você ter, fazer aquela videoconferência, internet, já que é a moda. Uhum. Super barato, essa não tem para ninguém. Fala precinho, R$175. Exatamente. Pode pagar no cartão? Duas vezes isso? No cartão de crédito, tudo no cartão de crédito. Agora, aqui ó, gravador, esse da HP. Grava CDs. Grava CD, músico, o que você precisar. Esse você conhece, é o melhor que tem. HP, tá legal? Qualidade, preço dele? R$700. Isso faz em duas também? Duas vezes ou no cartão. Ou no cartão, olha. De segunda a sexta, das 9 às 19, sábado das 9 às 18. Rua Sena Madureira, 136, na Vila Marina. O telefone é? 574-5999. E a loja nova, na Rua Caraibas, 929, na Pompeia. O telefone lá, 3676? 0436. Vem.